aí. Pessoal, nós viemos aqui na chácara do nosso amigo para pegar umas mangas. Nessa chácara que nós vamos entrar. E se der, a gente mostra mais coisa lá dentro. Um lugar bonito, né? Uhum. Deixa eu deixar. Vamos ver se ele for vender, né? É manga no chão, né? Mais de 1 milhão, né? A manga no chão aí, passando pra desviar dela. Meu Deus, quanta manga, hein? Que benção. Vai, nossa casona. Oh, isso aí foi uma pedra de uma mansão, hein? Uma mansão. Hein? Ah. Lindo demais a casa dele, né? Bem, não tá filmando, tá bom. Tá bom? Bem. Meu irmão já está ali, ó, com o pegador, pegando mangas. E aí, dadinho? Pegar a sacola, né? Tão facinho e errou. Ah, dadinho! O que é isso? Tão facinho. É a idade? Aí, ó. Aí, Maria, fácil, ó. Cadê a, cadê a sacola? Tá lá no carro, Cícero. Na trás. Isso aqui é pra mãe dela? Pra mãe dele? Manda lá, cabrô. Isso, é. Bom dia. Bom dia, tudo bem? Toda vez que a gente vai levar o Brasil aqui dentro, né? Tem sacola lá no fundo. Cícero. Você tem a peça de Deus de bastante? Tem bastante manga aqui, gente. Ai, que delícia. Pegar a manga direto do pé. Muito bom. Vou tentar pegar uma aqui. E eu filmar pra vocês, eu pegando. Vou pegar um negócio aqui. Eu vou ver se eu tiro o mundo dela. Essas que estão moles são deixa, mas elas estão boas aí, vai de. Vamos ver se eu consigo. Com a mão pegar e com a outra gravar. Se não cair na minha cabeça. Peraí. Olha lá, eu consegui. Ó, com a mão pegando e a outra gravando. Opa, uma caiu no chão. Agora ficou esquina, né? Tá ficando pesado, gente. Ficou esquina aqui agora. Ai, o duro que tirou manga verde. Ai, que dó. Ó, oh, não gostei. Ah, foi mal. Pingou até leite na minha mão aqui. E agora pra descer? Não consigo. Vamos lá. Vamos lá, vamos ver se eu consigo. Ai, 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 pesado. É só a rua. Então, o problema é esse. É que a gente tirar a manga verde junto. Ah, agora eu tô aqui. Não pode. Como seu pai e sua mãe aqui? Pegando o lado aqui, ó. Pode ir na verde aqui. Pode ir na verde. E levar onde? Levar onde, Rafael? Pra quê? Por quê? Ah, o isopor! Ah, o isopor! Então você já tá indo já? Deixa eu ver aqui, ó, na rua. Ô!
Rapidinho, Daninho, só pegar aqui uma meia hora só. Eu não pegar mais aqui, ó, só uma meia hora eu presto essa daqui, né? Olha quanta manga no chão. Que vira adubo, né? Porque quem vai pegar a manga do chão? Se tivesse porcos, né? Daria para recolher para os porcos. Mas eu acredito que aqui não tenha. Ou para as galinhas. Nossa, tá um cheiro bom, gente, de manga. Cheiro bom mesmo. Não vou muito na terra fofa, porque senão vou entrar o pé na terra fofa e encher meu sapato de terra. Olha as pencas de manga. Que ainda vai madurar. Cheirosa? Cheirosa, né? Eu tô sentindo. Vocês estão sentindo aí, gente? Cheiro de manga. O Cícero tá ali conversando com a senhorinha, porque onde ele chega ele faz amizade. Nunca vi homem para fazer amizade desse jeito. Eu já sou mais reservada, ele não. Faz amizade com todo mundo. Aí depois os amigos dele se tornam meus amigos. É assim. Aqui é a Romã. Romã abriu aqui, estragou. De ação mesmo. Tem muita coisa plantada aqui. Muita coisa. Tem abóbora ali. Tem uns canteiros ali, ó. Foi plantada abóbora. Interessante. Tem mandioca. Essa árvore aqui eu não sei, mas ali tem um pé de jabuticaba. O homem tá ali cortando a grama. Aqui tem um pé de chuchu. Aqui, ó, pé de chuchu. Que ele vai deixar enramar aqui no pé de mandioca. Interessante. Vamos ver aqui. Aqui tem umas torinhas cortadas, ó. De certo que tem o fogão a lenha. Que não podia faltar, né? E aqui o pezinho de jabuticaba. Pezinho não, gente. Força de expressão. Pezão. Ó. Já tem muita casca seca de outra carga. E aqui tem essa carga aqui que vai dar, acho que mais no final do ano. Tem flores também. E é lindo o lugar. Lindo mesmo. Tem uma fruta ali no fundo que eu não sei o nome, eu esqueci, um pé de limão. É limão ou mexerica? Acho que é mexerica. Pé de mamão. Lá parece um pé de pinha. Esse aqui tá parecendo... Parece, não tenho certeza. Que é um pé de... Será que isso aqui é carabura? Uma folha parecendo folha de goiaba. Ao mesmo tempo. O que será isso? Será que é alguma. Será que é um tipo de araçá? Porque tem um frutinho bem miudinho aqui, ó. Olha. Vê se tem fruto maior. Acho que não, mas tem uns. Umas flores aqui que eu não sei do que é, gente. Alguém sabe? Olha a folha. Vou mostrar a folha para vocês. Ó, mostrar aqui. Olha. Deixa eu mostrar uma folha que tá no sol. Parece goiaba. Mas não é goiaba. Parece carabura, mas não é. Acho que a carabura tem a folha um pouquinho menor, se eu não estou enganada. Mas eu tenho a impressão que deve ser algum fruto da família do araçá, da família da goiaba.
Ali tem outro pé de planta entre as mandiocas, que eu não sei o que é também. Parece folha de eucalipto. Deve ser alguma árvore frutífera, né? Que eu não conheço também. Olá, pessoal, já chegamos em casa. Agora eu sentei aqui com a Lívia para chupar umas manguinhas. Olha aqui o tanto de manga que nós trouxemos. Fora o que meu irmão levou. Esse aqui é um saco vazio para me pôr as cascas. Fala oi pro pessoal, Lívia. Oi. Oi. Isso é porque ela já almoçou, gente. Imagina se ela não tivesse almoçado. Então, vamos saborear a manga aqui, ó. Opa, vou começar aqui por trás. Olha isso. Uai, Lívia, você não vai comer não? Vou ficar só olhando? Eu tô tirando a faca. Uai, mas quanta faca que tem nessa casa? É só porque é a faca da avó, é? Delícia. Eu vou comer com casca e tudo, né? Relembrar o tempo de criança que a gente me lava. Chupava manga, me lava até aqui na orelha. Que delícia. Uma delícia. Muito boa. Você não vai chupar não, Fih? Depois. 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 Vou ter babando. Depois. O problema das mangas é que vem mosca. Uma bomba dessas moscas verdes que vem nas mangas. Tem que ficar cuidando, porque senão... Porque ai, que pinóia. Sai! Fora isso aí, ó. Mas não tem jeito, né? Pôs o saco pra jogar as cartas. E aí, Madalena, quantas mangas você já chupou, hein? Nove. Hã? Nove. Nove. Nove manga. Meu Deus, você não tá nem falando mais, gente. E você, Lívia? Quantas você já chupou, Lívia? Acho cinco. Acho cinco. Tá jogando na cara, mulher. Tá gostosa? Qual que é a qualidade dessa manga aí, Madalena? Essa eu não sei, não. Acho que é formiga. Essa aqui é manga formiga? Tem gosto de formiga. Nós acabamos chupando muito pouco da manga rosa, né? Eu acho que as mangas rosas que vejo, chupei todas. É. Cara de pau, me largou sem. Deixei você sem. Eram poucas. É, eram poucas, mas pelo menos uma umazinha pra mim, né? Olha. Vou falar uma coisa. Uma coisa que eu fico chateado é que a estação da manga dura tão pouco. Cada manga bonita. Tem outra. Essas aqui, ó. Bom, na verdade são todas iguais, né? Da mesma qualidade, quero dizer, né? Tem manga coquinho mais junto. Não, mas as coquinhas você não acabou chupando tudo, largou eu sem? É a mesma coisa? Eu conheço manga a mesma rosa coisa. E manga coquinha, é conhecido a mesma coisa? Como rosa como coquinha. Ah, então eu chupei manga coquinha, chupei manga rosa e manga, essa manga aqui, formiga aqui, é sem fiapo. Mas é gostosa também. Tem gosto de formiga, mas é gostosa. Você não tá com cara de tamanduá. É, mas daqui a pouco vai estar. Vai comer umas 20 mangas dessa? Tamanho do M. Tamanho do M de Madalena? Uhum. Bom, pessoal, então fica assim. Com água na boca, tem só uma aqui dentro, mas tem mais aqui guardada. Uhum. Me espera, Minas Gerais, que eu tô chegando. Tá aqui guardada na minha barriga. Espera que eu tô chegando, mineirada. Vem do meu coração.